confira os destaques do Jornal Banqueta desta quarta-feira, 5 de agosto. Sindicato dos Servidores Públicos Municipais de Nova Lima realiza manifestação na Câmara de Vereadores. Nélio Aurélio é o novo presidente do Vila Nova. No quadro Na Lata, moradora do bairro Alto do Gaia reclama da falta de vagas para o filho em creche. E ainda, a programação completa da festa de Nossa Senhora do Pilar. Veja agora, no Jornal Banqueta. Nesta terça-feira, o Sindicato dos Servidores Públicos Municipais de Nova Lima, Sindserp, voltou a fazer protestos contra os cortes realizados pela Prefeitura de Nova Lima. Desta vez, a manifestação aconteceu na Câmara de Vereadores. O presidente da Casa, José Guedes, quebrou o protocolo e concedeu a palavra para a presidente do Sindserp, que declarou sua indignação contra a administração pública. Meu sentimento hoje, gente, vou ser sincera, é de muita tristeza. Cada dia que o sindicato vai ao executivo, ele é pego de surpresa. Na semana passada, nós fomos pegos de surpresa com o corte da cesta básica e com a iminência de mandar 150 servidores em estágio probatório embora, serem demitidos. Hoje, o sindicato foi pego de surpresa novamente, quer dizer, ontem, com o retorno de férias, né, a produtividade, que nós, chegou ao nosso conhecimento que foi cortado, e a iminência de não mandar 150 servidores em estágio probatório, não, embora, não, gente. É todos. Todos. São mais de 300 pais de família e mãe de família que vão ser colocados no olho da rua. Isso é muito sério. Isso é muito sério. Além dos cortes de benefícios, é o pessoal que vai ser mandado embora, que vai ser demitido, que fez concurso público, que entrou na prefeitura pela porta da frente. Não é apadrinhado, não. Então, essas faixas que estão aqui hoje, esses servidores que estão aqui com cartazes, o sentimento que vem aqui hoje, gente, é de solicitar, de pedir, de implorar mesmo, vou ser muito sincera, para que os vereadores tomem alguma providência. E não é chegar aqui na tribuna e falar assim, eu sou a favor do servidor público. Não! Isso a gente já sabe, a gente está cansado de ouvir isso. O que a gente quer agora é ação efetiva. O que que vai fazer? O presidente da Câmara de Vereadores, José Guedes, encaminhou um ofício aprovado por unanimidade, que exigia do prefeito uma reunião com os vereadores, antes de efetuar a demissão de qualquer servidor público. A reunião foi confirmada e será realizada nesta quinta-feira, às 6 horas da tarde, na sede da prefeitura. Desde o ano passado, a moradora do bairro Alto do Gaia, Leide Laura Araújo, luta para conseguir vaga para o filho na creche Maria de Lourdes Escoralique Serrete, localizada perto de onde reside a espectadora que fez a reclamação. Sem saída, ela optou por matricular o filho em uma creche em Honório Bicalho, a uma distância de aproximadamente 4 quilômetros de casa. Veja o caso no quadro Na Lata de hoje. A minha reclamação é sobre as creches de Nova Lima, onde tem crianças que residem no mesmo bairro onde há creches e são deslocadas para outras creches de outros bairros. Então a minha indignação é sobre isso, porque nem sempre as pessoas têm como deslocar do seu bairro para levar seus filhos para outra creche em outro bairro. Eu pago do meu próprio bolso a van para levar o meu filho para a creche. Então eu gostaria de cobrar da Secretaria de Educação o que eles me prometeram que iam me ajudar, que iam fazer por mim em transferir o meu filho para uma creche próxima da minha casa. Essa é a minha indignação. Segundo a Secretaria Municipal de Educação, não há possibilidade de realizar a transferência. Ao ser contemplado com a vaga, o pai ou responsável pela criança é informado da localização da instituição. Ao aceitá-la, fica ciente da não transferência. Quanto ao deslocamento, a Prefeitura de Nova Lima disponibiliza duas passagens diárias para auxiliar no transporte. Para ter acesso ao benefício, o pai ou responsável deve procurar assistente social da instituição em que a criança é atendida para avaliação socioeconômica e possível atendimento. A seguir, Vila Nova está sob nova direção. Nélio Aurélio foi eleito presidente do clube. Música.
garantir o futuro e tudo o que você já conquistou. É isso que o Brasil está fazendo, ajustando gastos para avançar em áreas essenciais, como a produção de alimentos. Este ano, estamos investindo mais de 180 bilhões em crédito para o produtor rural, para aumentar a produção e garantir alimentos de qualidade, com preço justo para todos. Que mais? Mamãe, que mais? Ministério da Agricultura, Governo Federal. Mãe, quero mais. O trabalho do Governo Federal avança em Minas Gerais, avança no Brasil. Mais qualidade de vida para 37 mil famílias com a urbanização de comunidades na região metropolitana de BH. Já foram concluídos os corredores de ônibus que dão mais fluidez ao trânsito. E outras obras, como o BRT Via 710 Andradas Cristiano Machado, avançam. E seguem as obras nas rodovias federais para agilizar o transporte de passageiros e o escoamento da produção. É o Governo Federal trabalhando para o Brasil avançar. O trabalho do Governo Federal avança em Minas Gerais, avança no Brasil. O Minha Casa Minha Vida realizou o sonho de mais de 274 mil famílias no estado. Na saúde, 4 milhões de mineiros recebem medicamentos gratuitos. E com mais médicos, mais de 1.500 profissionais beneficiam 5 milhões de pessoas. Na educação, 362 creches foram construídas e já estão garantidos recursos para mais 671 creches. É o Governo Federal trabalhando para o Brasil avançar. Se você fez alguma cirurgia antes de 1993, você pode ter contraído hepatite C. Por isso, você precisa fazer o teste. A hepatite C pode ficar anos sem apresentar sintomas, podendo evoluir para câncer, cirrose e até levar à morte. Não corra esse risco. Procure uma unidade de saúde e faça o teste. Ele é rápido, seguro e sigiloso. Quanto antes for feito o diagnóstico, melhor. Hepatite C. O teste é o primeiro passo para a cura. Ministério da Saúde. É o Governo Federal trabalhando para o Brasil avançar. Na noite dessa segunda-feira, 3 de julho, foi realizada a eleição que definiu Nélio Aurélio como presidente do Vila Nova. O Conselho Deliberativo do Vila Nova elegeu a nova diretoria do clube. As eleições foram realizadas após a renúncia do cargo de presidente do empresário Aécio Prats. A única chapa registrada foi encabeçada pelo vereador Nélio Aurélio, que recebeu o voto de 26 conselheiros dos 28 presentes. A diretoria eleita ficou composta com Nélio Aurélio na presidência, Renato Faria, o Tatico, vice-presidente administrativo, Tiago Tito, vice-presidente de futebol, Luiz Barbosa, vice-presidente financeiro, Enio Zanini, vice-presidente de patrimônio, e Marcelo Vaz, vice-presidente social. Eu estou pegando o Vila Nova numa situação extremamente complicada, muito pior do que eu peguei em 2006. Já fiz ali um discurso muito rápido a respeito disso, mas eu tenho muita esperança porque tem muitas pessoas que guardam o Vila Nova influente e vai nos ajudar a tirar o Vila Nova desse problema todo que ele está passando. Que o futebol, principalmente, você tem que ter parceria com o clube grande, porque o clube põe o jogador no Vila e o jogador vem pago pelo clube, a gente só custeia moradia e alimentação, praticamente. Então isso aí o Vila não pode fugir disso, porque o Vila não tem dinheiro para contratar jogador caro. Ele tem que fazer o jogador na base, da base sim, aí sobra o profissional. Se você pegar dinheiro do Vila, da receita do Vila, e vou enfiar no profissional o dinheiro todo, aí acontece o que está acontecendo aí hoje. O presidente do Vila Nova, Nélio Aurélio, destacou que a parceria com a empresa de assessoria esportiva Meio de Campo ainda não foi assinada. A parceria é boa, agora tem que saber se é boa para nós, para o Vila Nova. Eu conversei com o ex-presidente, com o Thiago, ele não assinou o convênio com a Meio de Campo. Isso foi uma decisão muito importante para ele, até porque ele ia passar o cargo para alguém, que poderia ser eu, poderia ser outro, e no caso aconteceu de ser eu, né? Então não assinou, nós vamos ainda analisar isso aí e depois nós vamos decidir. Como também tem grandes clubes, que eu tenho dois clubes da Série A que querem fazer parceria com o Vila, e isso é interessante, como eu acabei de falar, o Vila precisa de parceria, porque o dinheiro do Vila não dá para contratar jogador. Alguém tem que pagar para nós, e nós vamos correr atrás disso. O mês de agosto é dedicado a Nossa Senhora do Pilar, padroeira de Nova Lima. E as festividades para celebrar a data já se tornaram tradição na cidade. A abertura das comemorações começa hoje. A Nossa Senhora do Pilar é um símbolo típico da cidade. A igreja já tem 263 anos. Este ano, o evento contou com a participação de 132 festeiros. O coordenador das festividades, Leci Campos, destaca as novidades programadas para este ano. Nós estamos tentando
retomar a festa tradicional de antigamente. A começar pelo palanque montado na escadaria da igreja e a gente focando também em trazer mais fiéis para participar da novena com o lançamento da Noite da Bênção, onde cada noite teremos a bênção de um brinde, um elemento, e ele vai ser distribuído para as pessoas que estiverem participando da novena. E a gente esse ano está trazendo de volta algumas bandas locais, alguns tradicionais eventos que aconteciam, que estão retomando o calendário da festa, que inicia no próximo dia 5 de agosto. Diversas atrações estão programadas para este ano, como a novena, apresentações musicais e de dança. Um convite para celebrar a religiosidade e que não deixa de trazer diversão e lazer para a cidade. Na sexta-feira, nós teremos o show de Sete Irmãos, um show badaladíssimo de pagode. No sábado, teremos Minas ao Luar, com o Clube do Choro, que é um grande grupo musical de chorinho, que é promovido pela Rede Globo e é um evento do SESC em parceria com a Prefeitura de Nova Lima. Em virtude que o palanque é muito grande, ele será montado em frente ao campo de Vila Nova, na Avenida José Bernardo de Barros. Então, nesse sábado, no dia 8, o evento será transferido para a Avenida. No domingo já teremos a tarde do samba, com o samba domicílio. Teremos um show com uma dupla infantil, que é o Washington e Gustavo. E à noite teremos um grande show de calouros. E teremos na abertura um show de um artista novalimense, que é o Vandera Jones. Isso é até no domingo. Quando for, na segunda-feira, nós temos o Assir Antão, junto com a dona Jandira e o grupo Sarau Brasileiro. Na terça-feira, comemorando a Semana do Folclore, nós traremos o grupo Guararás apresentando o show Aquarela Brasileira. Na quinta-feira, a banda de Nova Lima, Pop Minas, e na quinta-feira. Na sexta-feira, então, a gente encerra com a parte musical, que é o show da Orquestra Opus, juntamente com o Fafá de Belém, onde nos vai dar o prazer de cantar Ave Maria, a exemplo que ela fez na visita do Papa no Rio de Janeiro. A gente convida toda a comunidade a participar dos eventos e contribuírem com a festa, pois a gente precisa arrecadar, não só para custear a festa, como também custear as despesas da igreja e da paróquia. E para participar das doações, a paróquia Nossa Senhora do Pilar entre em contato pelo telefone 3541-7444. O Jornal Banqueta de hoje termina aqui. Você pode rever esta edição pelo site tvbanqueta.com.br. Fique agora com a reprise do Espaço Câmara. Espero você amanhã.